pensaremos sobre o que acabou. Se for possível, daremos as mãos, essas mãos testemunhas do que se passou. Não falaremos das meias verdades que nos magoaram bem mais que as mentiras. Será assim como quem se reabre ao amor impossível só porque ficou. Se for possível, só por umas horas, despirmos mais do que a própria nudez. Revelaremos então as memórias do corpo marcado do amor que se fez. Libertaremos a fala contida em todo este tempo que não quis falar. Recuaremos o que for preciso até encontrarmos o verbo gostar. Se for possível, depois passearemos pelo silêncio de estar. Descobriremos que os anos passaram, mas ficamos nós para contar como foi. Se for possível marcar este encontro, a despedida sonhei. Outra vez separados, mas juntos por fim. Se fosse possível que todos vocês agora saíssem daqui, fossem por onde vocês quiserem ir, só com um bocadinho parecido com a grande felicidade que eu sinto de ter estado aqui, já tinha valido a pena. Até amanhã.